Salve galera! No vídeo de hoje você vai conhecer algumas séries e filmes para estudar a Grécia Antiga. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí para fortalecer e confia no pai que é sucesso! Então, quando você estuda a Grécia Antiga lá na sua escola, lá com o seu professor, com a sua professora, certamente o professor ou a professora vai apresentar para você que há cinco períodos da história grega, né? Pré-homérico, homérico, arcaico, clássico e helenístico. Então, eu acho que seria legal você pegar filmes e séries e ir seguindo essa sequência dessas etapas, desses períodos gregos. Então, vamos começar lá atrás com os tempos homéricos, né? O pré-homérico e o homérico. Daí tem um texto, um livro, uma fonte histórica que ela é a base para estudar essa época e esses tempos homéricos, que é a Ilíada do Homero. É lógico que eu não vou pedir para você aqui ler a Ilíada do Homero. Se você tiver alguma curiosidade, inclusive, tem algumas edições infanto-juvenis e tal, né? Eu tenho uma aqui que é da coleção Melhoramentos. Ela é bem mais curtinha e tal. Tem a famosa adaptação da Ilíada, que para o público infanto-juvenil, que é da Ruth Rocha. Mas, gente, você pode começar com o filme Troia, o famoso filme de 2004, Troia, né, que tem o Aquiles feito pelo Brad Pitt. Famosa cena, né, que aparece o bumbum do Brad Pitt lá na cabana lá. O Aquiles é o herói, né, mitológico grego, que na verdade se mete numa conversa que é assim: tinha o pessoal de Micenas, então seria um dos primeiros povos gregos, né, os micênicos, e tinha o rei Menelau, e tinha a esposa Helena, e estava entrando numa treta com o pessoal de Troia, da cidade de Troia, né, o rei Príamo, que mandou os seus dois príncipes, que é o Paris e o Heitor, não é? No filme é o Heitor Eric Bana e o Paris é o Orlando Bloom. E aí eles vão lá fazer a negociação lá em Micenas, só que o Orlando Bloom, o Paris, né, conhece a Helena e você sabe, né, o que que acontece, né? Rola um clima e tal, né? E eles ficam juntos, fogem e o Menelau fica pistola mesmo e leva os gregos para atacar os troianos, né? Você vê isso tudo lá no filme, que é o início da Guerra de Troia, famoso episódio desses tempos homéricos, desse início da história grega. Você pode também ver, gente, este episódio da Guerra de Troia numa série da Netflix, né? Tem uma série da Netflix que foi feita pela BBC em 2018, que são oito episódios que conta aí meio passo a passo mesmo como que foi toda essa história de Micenas, né, desses tempos homéricos no mundo grego e essa guerra contra a Troia. A série chama Troia, a Queda de uma Cidade. E teve até uma discussão na época, quando foi lançado, que foi muito legal e muito interessante, que colocaram um Aquiles, mas um Aquiles negro, não é? E isso deu várias discussões na época quando isso foi lançado. Gente, só que tem uma outra coisa que ninguém fala, e eu vou falar para você, presta atenção aí. Existe, na verdade, dois arqueólogos que são chave para estudar esse período inicial da história da Grécia Antiga, que é um alemão, o Schliemann, e é um cara também em inglês chamado Evans. Schliemann e Evans. Esses caras, não é? Eles escavaram esse período inicial da história grega e escavaram isso mais de 100 anos atrás, cento e poucos anos atrás. Porque antes na escola, os caras começavam a estudar a Grécia já a partir de Atenas. E toda essa história que nós estamos vendo até agora é antes de Atenas, tá? Então, eu vou deixar aqui indicado para vocês dois documentários bem legazinhos que conta a história do Schliemann e como o Schliemann, por exemplo, ele pegou a Ilíada, cara. Ele pegou a Ilíada, que pro pessoal que estudava a Grécia Antiga era tipo assim, o Harry Potter dos gregos. Era tudo mentira, era tudo mitologia.
E o cara pegou a Ilíada e ele conseguiu localizar, há cento e poucos anos atrás, a cidade de Troia e escravar a Troia, né, que hoje seria lá na Turquia. E depois ainda encontrou Micenas. Cara, uma história maluca, que ele pegou, achou joias na hora de escavar e falou que era do rei Príamo de Troia e entregou para a esposa dele. Uma história maluca. Cara, você não pode perder esse documentário. E depois tem esse Evans, que era um cara que pensou assim, caramba, devia ter alguém antes dos atenienses na Grécia, né? Então ele achou que ia ser lá na ilha lá embaixo, né? Na ilha de Creta. Ele comprou uma fazenda na ilha de Creta e começou a escavar e achou o famoso Palácio de Knossos. Então eu vou deixar esses dois documentários que, se você assistir, meu, se você assistir, aí você vai arrasar, entendeu? Aí você vai arrebentar de conhecimento sobre esse período. Agora, o outro período, né, da história grega que você pode estudar é depois é o arcaico e o clássico. Não é? Bom, no arcaico e no clássico, evidentemente, há a formação das cidades-estado gregas, né, as famosas Esparta, Atenas, né, todas as grandes polis, né, cidade-estado grega. E aí tem um filme que aí não tem como não ver, que é o episódio dos 300, não é? Os 300 de Esparta. Isso mostra a guerra entre os gregos, das cidades-estados gregas, né, com os persas, o pessoal do Irã hoje, né, os persas. Então tem um ataque persa e a Grécia tenta se defender ali. E, por exemplo, em Esparta tinha um dos reis de Esparta, que era o Leônidas. Ele forma lá o exército dos 300 melhores soldados da cidade e que vai tentar defender o mundo grego do ataque dos persas, né, liderados pelo rei. E tinha o Dario, que foi o primeiro a tentar a invasão, e depois o Dario não conseguiu, né, ele foi derrotado na Batalha de Maratona, mas depois, 10 anos depois, o seu filho Xerxes, né, que no filme é feito pelo brasileiro Rodrigo Santoro, Ele que ataca, e aí os 300 tentam se defender lá nas Termópilas. Então, aqui, inclusive, desse filme, o comentário assim, mais importante é como, na verdade, não é? Os gregos são retratados, não é, de uma forma bastante heroicizada, vamos dizer assim, né? São fortes, bombadões e tal, né? Enquanto os persas são retratados como exóticos. Até o próprio Rodrigo Santoro você nem reconhece no filme, né? Isso aqui, eu diria para você o seguinte. Na verdade, não é? O filme é uma discussão sobre o passado, mas na verdade é uma discussão sobre o presente. O mundo ocidental, o mundo grego, é mesmo como se fosse assim, os europeus e os Estados Unidos hoje. Certo? E os persas, na verdade, hoje são o Irã. É meio esse choque entre Estados Unidos e Irã. Então, como o filme é mais ocidental, né, americano, os caras colocam os persas como exóticos, esquisitos e tal. Então, acho que você deve assistir, mas com esse olhar, com esse viés, não é? O primeiro filme, 300, foi lançado em 2006. E depois teve uma sequência também que você pode assistir, que é de 2014. É bom lembrar, inclusive, que tem uma versão antiga, dos 300, que é até engraçado você tentar ver e comparar, não é? Uma versão da década de 50, dos 300 de Esparta. Agora, o último período grego, não é? Quando Filipe da Macedônia acaba invadindo a Grécia e conquistando a Grécia, não é? E aí tem o filme Alexandre. Né, o filme de 2004, Alexandre, e quem faz o Alexandre é o Colin Farrell, né? E esse filme Alexandre, ele retrata a vida desse famoso general, filho do Filipe da Macedônia. Ele se tornou então o rei da Macedônia, o rei da Grécia, depois da morte do pai. E ele vai lá e faz grande expansão territorial, fazendo com que os gregos, não é, conquistassem grande parte do mundo conhecido na época. O filme é narrado por um dos generais do Alexandre, que é o Ptolomeu, que no filme é feito pelo Anthony Hopkins. E ele que narra, ele fala assim, olha, tantos anos atrás eu participei da batalha com Alexandre e tal.
quando o Alexandre morreu, né, o império do Alexandre acabou sendo dividido em três partes. Uma das partes era o Egito. E esse general Ptolomeu acabou se tornando o faraó do Egito, né? A última dinastia de faraós do Egito são faraós gregos, né? Os descendentes do Ptolomeu, chamada dinastia ptolomaica. A própria Cleópatra VII, que depois, né, namorou lá o pessoal lá de Roma, Júlio César e Marco Antônio, ela é a Cleópatra VII, descendente desse cara aí. O Felipe é feito no filme pelo Val Kilmer, não é? E o Alexandre, né, é feito pelo Colin Farrell. E aqui, né, fica na época aquela discussão se o Alexandre realmente tinha um namorado lá, o Hefestion. E ali no filme há uma insinuação, né, da relação entre os dois. Tem uma ou duas cenas em que se insinua alguma coisa, mas o filme não foi a fundo nessa questão do Alexandre. Agora, o filme mostra também a péssima relação entre a mãe do Alexandre, né, que era a Olímpia, é feita pela Angelina Jolie, com o pai do Alexandre, com o Felipe, não é? E como, de alguma forma, o assassinato do Felipe poderia ter a ver com a própria Olímpia, com a mãe do Alexandre. De qualquer forma, depois que ele foi assassinado, realmente o Alexandre acabou assumindo. E há algum tipo de questão psicológica que se coloca, né, na relação entre os dois. Talvez ali uma super proteção que a mãe tenha em relação ao filho, e a ideia de que o filho vá embora, né? E também uma grande relação do Alexandre com o Aristóteles, né, que foi o seu professor, né, o seu grande influenciador. Gente, então aí ficaram as dicas para você estudar a Grécia Antiga. Acredito que se você seguir esse roteiro aí que eu estou falando para você, eu acho que vai ser sucesso para você estudar a Grécia Antiga e ir bem na prova, no vestibular e tudo mais. Beleza? Então valeu aí, deixa seu like, se inscreve aqui no canal e até o próximo vídeo. Tamo junto!